Amores, já dei uma organizada aqui em cima do balcão, tá? Dei uma limpadinha com multiuso, limpei tudo em cima de micro-ondas, passei um paninho também nessas potinhos, né? Pra tirar a poeirinha, mas eu vou lavar. No dia a dia eu vou passando um paninho, mas depois eu tenho sempre um dia que eu pego e já lavo mesmo com detergente, tá? Pra manter a limpezinha aqui, ó. Eu botei aquele paninho que me fez, ó, botei aqui no balcão, achei que ficou tão bom. Aqui tá com algumas avariazinhas já, ó. Aí esconde bem. Assim, hoje, tem antigo esse armário. Mas hoje, eu nem tinha canal quando eu comprei esse armário. Mas hoje, eu teria protegido ele com um contactzinho transparente. Tá? Porque aqui em casa usa muito, assim, meu esposo quer assistir série almoçando, ele senta daqui almoçando, aí coloca copo, a Yasmin, às vezes a Raíssa vem e coloca um copo com água aqui, aí molha. Então, é uma área que molha muito. Minha casa é muito úmida também, né? Então, estufa, vou ver que tá estufando, ó. Tá estufando todinho, tá estufando ali, ó. Todo estufado. Essa última gaveta não tá mais funcionando. Aqui, ó, eu vivo machucando aqui, gente.
A minha unha bate aqui, ó. E entra a farpa debaixo da minha unha. Horrível. Dói. Ai, Deus. Aí aqui, ó. Tá limpinho, tá? Aí pra cá, já lavei toda a louça. Já limpei toda a pia. Passei um paninho superficial no fogão. Mas, ó. Tá precisando não esfregar mesmo. Mas eu vou fazer depois do almoço. Porque se eu fizer agora também... Além de estar com pouco tempo, gente, hoje eu tô lenta. Eu não dormi bem essa noite. E eu tô muito lenta hoje, meu Deus. Já são o quê? 10:30 da manhã. Aí aqui, ó, tá escorrendo ali, mas já lavei tudo, tá? Agora eu vou vir aqui pra sala pra dobrar essa roupa aqui, ó. Tem muita bagunça na sala, gente, que a Raíssa brincando, ó. Brincando de desenhar, de pintar, a mochila dela ainda tá aqui, ó, sapatinho. Bagunça, gente. Tem essa roupa aqui pra dobrar, eu já tava dobrando um pouco. Mas tem essa daqui, forrar sofá, em cima de mesa, tá brincando ali, ó. Em cima de mesa. Tá tudo bagunçado, gente. A sala tá sendo o terror aqui de casa, tá bom? Mas aí eu vou começar logo dobrando essa roupa, que organizando depois do almoço, né? Eu só venho aspirando, passando um pano, que aí também ela já foi pra escola, não bagunça mais, até ela chegar, né? Claro. Mas ela também ajuda a guardar, mas é porque não é brinquedo, né? É coisa assim, ó. Aí ela só pega os papéis e bota em cima da mesa. Que aí não tem muito o que fazer, né? É só mesmo organizar, tá bom? Acreditar. Botei o feijão no fogo, quando começou a pegar pressão, ó, o gás foi embora. Não tem gás. Lá vai eu atrás de gás, gente, vocês acreditam? Tem que ir ali pegar um gás, porque eu não tenho o dinheiro todo do gás, meu esposo não tá em casa. Aí eu vou lá ver se o dono lá da distribuidora tá lá, aí eu vou dar o que eu tenho e depois o marido passa lá e paga o restante. Só que tem hora que ele não tá lá, tem hora que é o funcionário, aí com o funcionário não dá pra pegar. Oremos que eu consiga. Se eu não conseguir, vou fazer só um arroz lá na minha mãe, né? Que é rapidinho, faço um arroz. E até ele chegar, na hora do almoço, frito um ovo, uma coisa rápida. E pra janta, eu pego e termino a comida. Oh, meu Deus, porque a gente sempre tem um extra, né? É um gás extra. A gente tem que estar usando e compra o outro. Que em casa o gás dura uma média de 40 dias. Só que, gente, esse mês não deu tempo de comprar, não. Meu marido até comentou, amor, vou pegar o gás logo, mas ele acabou antes. Tá bom? Amores, já se passaram um bom tempo por aqui. É quase 3 horas da tarde. Gente, mas pensa numa correria que foi hoje cedo. Porque, como vocês viram, né, acabou o gás. Eu tive que correr lá pra encomendar o gás. Ainda bem que o rapaz tava lá, eu consegui pegar o gás. Mas só que demorou um pouco pra entregar, né, porque tava sozinho na loja. Aí quando meu esposo tá em casa, ele traz, né? Porque é na esquina da minha casa.
Mas eu não aguento trazer. Mesmo se botar na bicicleta, quando chegar aqui, quem vai tirar da bicicleta pra mim, né? Sozinha eu não dou conta. Tava só eu e Raíssa em casa. Aí, sei que desenrola essa história toda. Já deu 11h20. Aí, troquei o gás rapidinho. Botei comida no fogo, uma correria pra botar a Raíssa pra escola. Porque ela tá ensaiando pro dia da homenagem pros avós. Aí, meu Deus do céu, isso é 3 dias de ensaio. Aí, se falta hoje, né? Já é amanhã a apresentação, quinta-feira. Gente, que correria. Mas aí consegui. Já organizei aqui a sala todinha, tá? Acabei mostrando pra vocês, tem pouco tempo que eu mostrei organizando a sala. Então, pra não ficar muito repetitivo, né? Mas já tá tudo organizadinho aqui, graças a Deus. Até a próxima bagunça. Mudei aqui a mantinha do sofá um pouquinho, né? Pra poder dar uma variada. Eu tô atrás de uma manta mesmo pra sofá. Eu tô com vontade? Não sei, gente. Vou ver. De pedir minha mãe pra fazer. Eu sei fazer, só que coisa pesada dói meu ombro. Que pra quem não sabe, eu tenho bursite, né? Então, coisa pesada eu não dou conta de fazer no crochê por causa do barbante. Se for crochê fino, com a linha Anne, eu faço qualquer coisa, qualquer tamanho. Mas o barbante pesa muito. Assim, tapete pra sala, tapete pra quarto, coisa grande eu não dou conta. Porque não adianta fazer pra tomar remédio, né? Aí eu vou ver se ela faz pra mim. Vamos ver, né? Mas ela tá fazendo muita encomenda. Minha mãe tá fazendo muito assim, jogo de banheiro, jogo de cozinha, trilho de mesa, com muita encomenda. Aí eu queria fazer uma manta pra colocar aqui no meu sofá. Mas ela fala que faz super rápido, mas eu não quero atrapalhar a encomenda dela, né? Então é isso. Eu vou virar aqui a câmera e mostrar pra vocês como que ficou a sala, né? Depois daquele terror todo. Gente, tem dia que o negócio enrola, né? E eu, assim, eu tava muito lenta. Agora eu tô melhor, mas tava muito lenta de manhã. Não dormi bem à noite, eu fico com o meu processamento lento. Aí as coisas parecem que não desanda, assim, não anda, né? Fico meio que desandando. Você começa uma coisa, não termina, fico meio assim. Mas agora eu já consegui vencer, graças a Deus. Consegui cozinhar um feijão pro almoço. Deu certo, porque como eu botei de molho, cozinha muito rápido. Na primeira água eu tava cozido. Então é isso, minha mãe acabou levando a Raíssa pra mim na escola, que ela vai na bicicleta elétrica, né? Então é mais rápido que eu, porque eu vou na comum e é outro bairro, né? Então, no final, deu tudo certo. Tá bom? Vou virar aqui e mostrar pra vocês. Aí, guardei a bagunça toda, ó. O cantinho da Raíssa tá aqui, ó. É, ela gosta, né, de ficar brincando. Fazendo as pinturinhas dela, as coisinhas dela. Então, tudo arrumadinho. O piso já tá limpinho, tá? É, aqui também tinha umas pontinhas de lápis. Eu já limpei, tudo certinho. Limpei aqui a mesa, ficou tudo certinho, passei multiuso, tudo ok. E o sofá ficou assim, ó, gostei bastante. Tá vendo? Porque se fosse uma mantinha, ela seria um pouquinho mais fina. Como é manta de cama, né? Então, ela pega metade do sofá todinho, ó. Pega metade certinho, ó. Por um lado é bom, por outro eu não sei. Mas aí eu quero ter a manta mesmo própria sofá, que essa aí é improvisada até hoje, né? Aí tá com essas duas almofadinhas aqui, ó. De pelinho no cinza e no rosa, né? Que vai conversando, né? Entre si. Aí tá assim. Gente, eu não sei decorar não, tá? Só vou botando e... Mas eu não sei decorar nada não, tá bom? Então tá assim, ó. A salinha toda organizadinha. Gostei muito desse sofazinho assim. Porque a Raíssa também já usa bastante a mesa, né? Que ela já tem untura. Então, se lanchar... Quando ela vai lanchar, quando ela vai tomar café da manhã... Almoço, jantar, ela senta na mesa. Então, não tem mais aquela preocupação de sujar tanto o sofá como antes eu tinha quando eu comprei, que ela era muito pequena. Então, ela entornava demais. Hoje em dia, não. Graças a Deus, não tem. Eu que exigi entornei o café com leite. Mas a sorte, eu que tava sentado no sofá, eu entornei pra baixo. Aí, tava essa manta no chão e uma coberta que eu estava nas pernas. Então, molhou de café com leite. Essa mantinha e é que eu tava. Ai, ai, só eu mesmo. Então é isso, meus amores. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo de hoje, tá? Foi meio embolado, mas eu vou postar assim mesmo, porque aqui em casa é vida real, né? Não é uma vida ensaiada, é o que acontece realmente. E hoje foi um dia meio tumultuado por aqui, tá? Venci? Venci, mas foi difícil, tá? Acabei nem gravando todos os passos. Quando a gente grava, a gente acaba demorando mais. E como já enrolou o dia, daqui a pouco tem que buscar a Raíssa na escola, e já enrolou o dia. Aí, gente, tem que correr, porque senão, realmente, o dia não vai render, não. E tá até nublado o tempo. Tô aqui pensando na roupa de amanhã pra lavar. E não sei, porque tá... Falou que ia ter sol e tá nublado. Quando fala que vai chover, faz sol. Tá tudo doido.
Tá bom? Então é isso. Muito obrigada por assistir até aqui, tá? Deus abençoe e até o próximo vídeo. Tchau!